Mais um final de semana chegando, agora veja as dicas culturais que preparamos para você no Dando a Letra, hoje na apresentação de Alcione Miller. Olá, mais um Dando a Letra está chegando e, como toda sexta-feira, nós vamos conferir as estreias nos cinemas da região. A primeira dica é Na Estrada. O longa de Walter Salles conta a história de um escritor que muda completamente a sua vida ao conhecer um casal vindo do oeste do país. Embalado ao som do jazz, os três cruzam os Estados Unidos em busca de aventuras e respostas para si mesmos. Na Estrada está em cartaz nos cinemas de Porto Alegre e é recomendado para maiores de 16 anos. He does not feel responsibility towards others. I think he's having a damn good time. Outra estreia é o drama Um Verão Escaldante. O filme traz a rotina de dois amigos inseparáveis. Um deles é Paul. Ele trabalha como figurante em filmes e em uma das filmagens ele se apaixona por Elizabeth. E o mais novo casal decide ir para Roma passar férias e levam junto Frederick, o melhor amigo de Paul. Muitas histórias vão acontecer nessa viagem, só assistindo para saber. Um Verão Escaldante está em cartaz no Guion Center de Porto Alegre. Se você ficar por Novo Hamburgo no final de semana, não tem estreia nos cinemas. Mas uma boa pedida é ir ao teatro. Amanhã à noite tem um espetáculo que é uma adaptação de um clássico filme dos anos 80. Clube dos Cinco traz a rotina de adolescentes mostrando suas relações com a família, amores e sonhos. A montagem recebe a trilha sonora da banda Tequila Baby e ocorre a partir das 8 horas da noite no Salão de Atos do Colégio Marista Pio XII. Os ingressos podem ser comprados na hora. Bom, pessoal, eu me despeço por aqui. Um ótimo final de semana a todos e até a próxima. Tchau, tchau.